E aí, gente, como é que vocês estão? Você segure o seu coração, porque sim, hoje é a resenha da nova base da Ruby Rose. Quase que não saiu de tão baixo que eu falei Ruby Rose. Mas estou falando dessa linha Feels, que tem essa cor, não sei que cor é essa, mas é uma cor muito chique. É um rosa queimado, que não é um rosa queimado, é um rosê. É uma cor muito elegante. A Ruby Rose é uma marca que eu tenho que admitir, gente, que é uma marca que vem arrebentando a boca do balão, vem melhorando muito a tecnologia deles. E é isso, vamos falar da nova base. Primeiramente, eu vou fazer um elogio e uma reclamação. Porque eu sou essa pessoa que não consegue viver sem reclamar. Deus me livre. Mas vou ter que fazer essa reclamaçãozinha. Essa nova base veio em 20 tons, o que eu acho assim muito, muito bacana. Tem várias famílias, mas aí mora o problema. Eu não gostei da numeração porque eu demorei. Gente, sem brincadeira, eu testei umas 7 bases para descobrir qual era a minha base e eu continuo na dúvida. Teria que testar mais. Ó. Aqui estão os 20 tons. Peraí que eu vou mostrar aos poucos. Vou mostrar pra vocês qual é a minha aflição. A base, ela vem com um nome aqui e um número. Essa mesma aqui é a Brigadeiro 100. Aí, aqui eu tenho a Cacau 90 e essa outra aqui que é a Chocolate ao Leite 80. Até aí nenhum problema. Aí eu tenho, vamos dizer, a Canela 10, que vocês podem ver que é clara. Aí aqui é Bombom 10. Aí, de repente, tem Chocolate Amargo 20. Mas também, peraí que nem deu foco. Tem Brownie 20, Expresso 30. E eu tentei formar uma família com elas e eu não consegui. Principalmente com as cores claras. Porque tem vários tons escuros, e tem vários tons claros, e tem vários tons médios. E aí a família do claro tem vários tons que tem o mesmo número. Tipo aqui, ó. Mel 30 e amêndoa. É amêndoa? Amêndoa 30. Aí você me fala, qual é mais claro? Gente, eu não sei, eles me parecem muito claros. E eles me parecem da mesma família, só que não são. E aí eu fui testando vários e vários tons. E isso acontece com várias outras cores, tipo, ó, castanho 20 e esse outro com o nome, pudim 20, ó. Eu acharia mais interessante se a numeração fosse contínua. 1, 2, 3, 4, 5, tanto do mais claro pro mais escuro, ou do mais escuro pro mais claro, mas que seguisse uma sequência. 1, 2, 3, 4, 5, ou 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. E não ter dois 20s, por exemplo, porque aí eu vejo lá na loja e fico bem confusa. Qual é a cor mais clara aqui? É o castanho 20 ou pudim 20? Aí o cookie é bem mais claro, ó. Cookie 60, caramelo 50. Enfim, eu fiquei bem, bem confusa mesmo com a numeração. Eu testei muitas cores. Eu achei bem legal que a capa aqui, ó, a embalagem tem uma transparência, você consegue ver mais ou menos o tom. Mas mesmo assim, eu demorei bastante para achar meu tom e não tenho certeza se achei. Mas, gente, vida que segue. Esse que eu vou testar com vocês é o Café com Leite 40. Essa é a embalagem da que eu vou usar. Eu amei demais essa embalagem. É linda. É o tipo de embalagem que eu gosto, bisnaguinha. Eu sei que não vai estragar, posso carregar na bolsa, vou conseguir usar o produto até o final, que é o que eu penso na economia aqui. Essa tampa cromada é linda. Essa parte da transparência, gente. Essa parte da transparência também é linda. Aqui na frente mesmo, né? Efeito aveludado, textura mousse. E a Feels é uma base líquida que proporciona alta cobertura, toque aveludado. Sua ação corrige e melhora a aparência da textura da pele, reduzindo imperfeições. E aí que tá o modo de aplicação. Você pode aplicar com esponja ou com pincel. Tem 29 ml, porque pelo que eu me lembre, é a mesma quantidade que tinha na outra base deles. E é isso. Aqui atrás também tem o símbolo do Cruelty Free e a validade da base, que é 12 meses depois de aberto. Essa base, deixa eu aplicar aqui na mão pra vocês verem. Eu ia fazer uma coisa, depois fui fazer outra, meti o dedo na base, ó. Mas olha aí. Ela é uma base mais consistente. Ela não é aquela base que escorre. Deixa eu dar uma espalhada aqui. Eu já sinto espalhando ela que a textura dela é diferente da outra base. Bem diferente mesmo. Ela tem essa textura, como ela descreve aqui mesmo, mousse. Parece que a fórmula é aerada, assim, ó. Sensacional. Essa cor eu falei qual era? É a Café com Leite. Como a gente tinha combinado nas outras resenhas, nós vamos fazer metade do rosto hidratado e a outra metade sem hidratação. Como a base possui um hidratante, eu vou usar o hidratante da marca, né? Vou usar esse aqui que eu já testei com vocês em um vídeo, uma amostrinha que eu tinha. E eu amei esse hidratante. Vou passar ele logo para vocês verem que eu deixo o tempo de absorver. Porque aqui na edição, gente, a gente corta. Se eu for deixar eu calada aqui enquanto o produto assenta no meu rosto, aí vai 3 dias. Esse produto é muito cheiroso. Vocês não tinham visto ele ainda assim na embalagem, né? Ele é de vidro aqui e aqui é de plástico. Gente, é um produto sensacional. Eu amei, amei esse hidratante. Ele é super leve e ele tem uma textura bem gel assim, só que ele hidrata a pele
Só que ele some. É o que a gente quer, que o produto hidrate e que não fique oleoso. Agora, enquanto o produto assenta deste lado, nós vamos aplicar a base desse lado para vocês verem. Vou aplicar com a esponja úmida, que essa minha tá mais encardida do que tudo. Ó, vamos lá, ó. Ó o tanto de base. Peraí, deixa eu chegar aí perto. Essa esponjinha minha tá lavada, viu, gente? Ela está assim porque ela decidiu que seria assim para sempre, que ela nunca mais queria ser lavada. Você já aproveita, se você gosta de resenha de base, faz o quê? Você clica aqui no gostei. Eu sabia que vocês gostam de resenha de base. Com aquele tantinho que eu tenho ali, ó, foi possível fazer uma cobertura muito boa dessa área aqui, ó. Eu conseguiria continuar aplicando, ó, se fosse no dia a dia, eu conseguiria aplicar ele aqui nessa lateral inteira. Mas hoje, como é resenha, eu vou aplicar mais, pra gente manter a cobertura do produto, ó. Mais uma gotinha e vou passar aqui nessa área aqui, ó. Passar na boca também. E pronto. Gente, ela é uma base muito bonita. Muito, muito bonita. Eu arrisco a dizer que é a minha base favorita da Ruby Rose. Ela não tem uma pegada tão mate. E essa base é linda aqui. E como eu disse pra vocês, eu no dia a dia uso bem menos base que isso. Aquela primeira gota que eu apliquei, eu concentraria ela aqui no meio e quase nada levaria para as laterais. Então, assim, sensacional. Acho que a cobertura dela é alta. Acho que dá pra ver, né, gente? Ela cobriu todas as minhas sardas. Consigo ver ainda essas pintas que eu tenho mais escuras. Obviamente que não são sardas, né? Não são tipo isso aqui, ó. Mas olha aqui. Olha a área da olheira. Eu, inclusive, não voltaria com corretivo aqui. Vejo ela marcando, mas tudo dentro do normal, né? Base de alta cobertura normalmente marca mesmo. Só que, ó, a gente vem e tira o excesso. O certo é o quê? Não continuar acumulando, né? E nem perder a cobertura quando a gente der essa batidinha aqui. Aqui abaixo, ó, na verdade não tinha acumulado nada. Não precisava nem ter batido. Mas olha, sensacional. Desse lado aqui, eu vejo que já absorveu o hidratante completamente. E agora eu vou aplicar a base. Vamos ver se a gente vê alguma diferença de um lado para o outro. Primeira resenha que eu fiz. Engraçado, ó, onde tem a base parece que a cobertura é mais alta. Nesse vídeo que eu fiz, o primeiro que eu fiz com vocês, aplicando um lado com hidratante e tudo mais, porque muitas de vocês pediam, diziam que ninguém usava base sem hidratante. A maioria dos comentários, gente, quase 1.000 comentários de pessoas dizendo: Marina, eu nunca uso nada antes de passar a base. Nada. Tipo, nada mesmo. Tem gente que diz que não lava nem o rosto. Quiçá passar um hidratante ou um primer. Então, assim, quando a gente resenha o produto aqui, é pra. Eu, pelo menos, eu resenho pra todo mundo. Não resenho base pra profissionais de maquiagem. E é claro que tem gente aqui que é maquiador e tudo mais que me assiste, mas a grande massa que me assiste aqui são pessoas comuns que usam maquiagem no dia a dia para trabalhar e tudo mais. E grande maioria de vocês me deram esse feedback naquele vídeo que vocês não usam nada antes da base. O que é, do meu ponto de vista, erradíssimo. Ficaria tudo mais bonito se você passasse um hidratante antes, porque a base não ia puxar a água da tua pele. Mas é por isso que eu vou manter sim essa resenha nossa sem nada na pele. Porque grande maioria de vocês me confirmaram sim, que vocês passam base e não estão nem aí. É base no seco e pronto. E quando eu faço a resenha de base, aliás, essa base tá escura pra mim. Um pouco amarelada, mas tudo bem, tudo bem. Quando eu faço a resenha de base, não passo base aqui no pescoço, justamente para quando a gente fizer o teste do flash, vocês conseguirem comparar a cor do meu rosto com o meu pescoço. Porque se o produto estoura, ele vai ficar bem mais claro nessa região do que ficaria aqui. Obviamente, quando a gente joga o flash, a pessoa fica mais clara. Mas se o produto estoura, vocês vão ver visivelmente que essa área aqui tá bem mais clara que meu pescoço, então vocês conseguem comparar. É, essa cor ela ficou escura pra mim, dá pra ver, né? Que tá amarelada. Vou passar na testa pra que não haja nenhum desencarne aí, porque o povo fica infartando do outro lado quando eu não passo base na testa. Essa base, quando seca, ela dá uma escurecidinha. Então vocês podem ver que quando a gente aplica, ó, ela fica bem do meu tom. Depois que ela seca, ela me deixa um pouco mais amarela do que deveria. Eu creio que eu sou um tonzinho só abaixo desse. E agora este é um mistério pra mim. Qual seria o meu tom? Porque o 30 eu testei. E ficou muito claro pra mim. Eu testei os dois, vou testar de novo. O meu 30 e o amêndoa 30, ficou claro. E esse aqui é o café com leite. É, vamos lá agora. Sobre a questão da hidratação e sem hidratação, o que é que eu achei dessa base? Primeiro, ela se comportou hiper mega ultra bem com o próprio hidratante da marca, que é o que eu espero, já que o hidratante é desenvolvido pela mesma marca que faz a base, que os dois produtos funcionem juntos, apesar de não serem da mesma família, né? Eles são de linhas diferentes. Esse aqui é da linha Argila Rosa e esse aqui é da linha Fios. O lado com hidratante, vocês podem ver que tem um viço, né? Ó, olha esse lado com hidratante. Ó, esse lado aqui, ó, mais opaco. Vamos chegar pra frente pra vocês conseguirem ver melhor o que eu tô falando. Agora com vocês, quase dentro da minha cara, vamos lá as avaliações. Vou colocar até o diadema aqui pra gente começar os nossos testes.
Peraí, eu gosto de olhar bem de perto, assim, ó. Quase dentro do olho, o espelho, pra gente analisar bem. Obviamente, eu, como pessoa de pele normal a seca, gostei mais do lado que tá hidratado. Lado hidratado e lado sem hidratar. Esse lado sem hidratar, eu já vejo que ela ficou mais seca, apesar de eu não sentir essa base como sendo mate. Eu vejo que ela tem uma certa malemolência, umidade ainda ali. Pera, deixa eu limpar minha mão, ó, que tava suja. Acho que tá dando pra ver que a cor ficou amarela pra mim aí, né? Ó, mão limpa. É, ó, eu vejo que ela tá úmida ainda. Ela não é uma base mate. Até porque ela não promete ser mate. Hoje, a grande diferença que eu vejo da hidratação aqui é a questão do viço, que eu não sei se vocês vão conseguir ver aí, porque não é uma coisa tão discrepante assim. Mas o lado que tá hidratado, eu acho que ele tá com um aspecto mais bonito do que esse lado que não está hidratado, ó. A questão é mais do aspecto de hidratação mesmo. Nem em questões de acúmulo, consigo ver muita diferença, nem abaixo dos olhos, nem aqui. Nem a questão do bigode aqui, acho que nenhum dos dois lados acumulou mais ou menos. É uma base que eu não sinto que eu estou de base, não é aquela base rebocão que você fica sentindo a base repuxando. Não sinto aqui nada demais. E também, ó, agora que a base secou mais um pouco, tô olhando aqui de perto no espelho, o lado que tá sem hidratação, ó, tá marcando mais aqui abaixo dos olhos. Olhem bem pra mim. Esse lado aqui tá marcando mais abaixo dos olhos do que esse, tá vendo? Por quê? Porque eu sou uma pessoa de pele seca, eu não tenho água na minha pele. Aí a base vem puxar água da minha pele e sai fazendo isso aqui, ó. Ao lado com hidratação, bem mais jovem, gente. 20 anos mais jovem desse lado. O lado do bigode eu não vejo tanta diferença, nem do lado nem do outro. E é isso. Acho que ela deixou os poros bem bonitos aqui na área do nariz. Vamos ver se ela transfere. Eu arriscaria que ela transfere um pouco, porque ela não me parece uma base mate. E base, quando não é mate, ela vai te transferir. Foi o que eu falei pra vocês. A transferência, ela falei isso já 1 milhão de vezes, mas eu tenho que ficar repetindo, porque às vezes a pessoa tá vendo a minha resenha pela primeira vez. E se esse é o seu caso, você se inscreve aqui no canal, porque tem toda semana um monte de vídeo incrível. Mas continuemos. Transferência, às vezes é defeito da base, obviamente, porque tem base, tem várias bases horríveis aí no mercado. Mas tem vezes que é característica da base. Se a base não promete ser mate, ela é uma base mais hidratante, ela vai transferir. É característica. As minhas bases favoritas transferem. Então, assim, vamos ver. Loucura. Que loucura. Que loucura, que loucura, que loucura. Vou apertar até aqui no olho, que tava um pouco acumulado. Aqui abaixo. Ó, no olho transferiu. Pera, deixa eu apagar a luz. Ó. Transferiu, mas não chegou a. Ah, deixa eu ver se não chegou. Não, não chegou. Eu ia falar, não chegou a transferir, mas não tinha nem conferido, ó. Não chegou a transferir. Nossa, gente, parece que eu tô doida. Transferiu, mas não arrancou a base. A base tá inteirinha aqui. Agora vamos ver o outro lado. Vou pegar aqui outro papel. Limpinho, ó. Oh, meu Deus, tô derrubando o espelho. Tá limpinho. Mesma coisa, vou apertar aqui do lado da lateral do nariz. Quase me embolei aqui em cima. Onde tem acúmulo de produto, que é aqui na área do olho, que transfere mais. Aqui na bochecha foi praticamente zero, mas no olho transferiu, ó. Eu olhando aqui, deixa eu ver os dois papéis. O lado hidratado transferiu um pouquinho mais. Deixa eu apagar a luz. O lado hidratado e o lado sem hidratação. O lado hidratado, esse aqui, e o lado sem hidratação. Acho que esse aqui transferiu um pouco mais. Nada muito discrepante. Sabe o que é engraçado? Esse hidratante da Ruby Rose, ele é tão sequinho que ele não interferiu tanto na base. Ele hidratou a pele, mas ele não deixou o aspecto que alguns hidratantes que eu amo deixam na pele, que é aquele efeito mais molhado. E quando você passa a base também fica um pouco molhada. E não foi esse caso. Ele já ficou bem sequinho e a base ficou sequinha. Então, assim, o que eu tô reparando aqui agora, ó, sem o hidratante, agora que a gente já aplicou há um tempinho bom, é que o lado, como eu tinha dito, sem hidratante, está marcando mais, ó. Está marcando bem. É uma base que no meu tipo de pele não funcionaria jamais sem hidratante, porque ele está dando uma envelhecida aqui na área dos olhos, ó. Acho que dá pra ver aqui abaixo, né? Eu achei que essa base ela seria mais hidratante do que ela é. Esse lado aqui com o hidratante e esse lado sem aqui abaixo, ó. Precisa de hidratação, sim. Sem hidratante, eu não usaria essa base. Se tem uma coisa que eu não tô querendo nessa vida, é parecer que tem 150 anos, não tendo 150 anos. Só quando eu tiver 150 anos, aí eu posso estar parecendo que eu tenho 150 anos. Mas antes disso, não estou querendo realmente assim estar parecendo. Vamos ver se ela constrói
uma segunda camada. Aliás, eu vou construir a segunda camada com a outra cor, com a Mel 30. Vamos ver de Mel 30, ó. Uma gotinha, vou aplicar uma aqui. Olha a diferença, como a Mel 30 é mais clara que a 40 que a gente estava aplicando aqui agora. Construí da segunda camada, já deu uma clareada aqui no tom que estava bem errado para mim, mas construiu sem nenhuma dificuldade, ó. O tom já ficou bem melhor, né, gente? Vou aplicar aqui agora desse lado aqui que tá sem hidratante. Vou aplicar aqui em cima também. Ó, sem nenhuma dificuldade também. E na hora que passa, ele chega, revitalizou a base. Porque a base já tava secando e aí tava marcando, ó. Agora que tá molhada, ela voltou a me deixar jovem novamente. Mas ela vai secar e ela vai marcar, porque estava sem hidratação. E ela é uma base mais sequinha. Apesar de não ser mate, ela é bem sequinha. Na verdade, apesar de não prometer ser mate. É, porque não prometeu, mas ela tem um aspecto, se eu tivesse que definir mate. Olhando assim, fala, Marina, eu estou com a pele mate. Mas ela não define assim. Achei os dois lados super bonitos. Gente, eu tô olhando aqui na câmera, o tom tá muito errado pra mim, mas você abstraia isso. Sobre a cobertura dessa base, eu não acho que a cobertura dessa base é altíssima. Depois que ela seca, a gente tem uma real noção da cobertura que ela tem. Porque quando a gente passa uma base, ela aparenta estar com a cobertura maior. Depois que ela seca, ela seca, ela mostra o que tem por baixo. E eu acho que a cobertura dela é de média a alta. Sobre a segunda camada, olha só, ela aceitou super bem. Esse lado com a hidratação, essa base funcionou muito, muito, muito bem com o hidratante da marca. Olha como ela ficou bonita desse lado. Eu gostaria do fundo do meu core, que ela sendo bem brega falando core, que a Ruby Rose tivesse lançado uma base mais luminosa do que matte. Porque essa base aqui eu definiria ela como matte ou semi-matte no máximo. Ela não é uma base hidratante nem luminosa. E a Ruby Rose tinha uma base luminosa. Vocês lembram que a gente resenhou aqui no canal? Sei lá, há 3 anos atrás. Mas olha como ela se deu bem com o hidratante dela. Desse lado aqui a gente vê que ela realmente fica mais sequinha, porque não tá com hidratante. Mas o lado com hidratante, a base quase não marca, ó. Duas camadas aqui abaixo dos meus olhos tem. E olha o tanto que essa base tá marcando. Quase nada. Quase nada, nada, nada. Gente, eu achei sensacional. Até aqui em cima, ó, que eu passei a segunda camada. Ó o olho, assim. Tá dando pra ver, né? E aqui o lado sem o hidratante. A princípio, tudo sensacional. Agora vamos ao teste do flash. Aí vocês vão levar em consideração o quê? O meu pescoço, que está sem base nenhuma. Aí vocês vão fazer esse comparativo. Olha, gente. Fica de olho nas fotos aí, que eu acho que não estourou nada. Aliás, na foto sem o flash, como que essa base ficou bonita? Eu fui no flash com a câmera, não sei. Mas achei ela muito bonita e não estourou. Inclusive, na foto com o celular dá pra ver a diferença, né? Que meu rosto ainda tá mais escuro, mesmo com flash, do que o pescoço. E vamos lá. Agora, ao fatídico teste da água. Essa base não promete ser a prova da água, mas não é legal que a base fique branca inteira e desmonte. Que aí é um belo de um problema. Mas vamos lá ver. Dos dois lados, né? Porque um lado tem hidratante, do outro lado não tem. Branquíssima. Branquíssima não, Deus me livre. Tá intactazíssima, ó. Fugiu a palavra, transparentíssima a água. Vamos ver o pescoço, vamos ver. É, aqui saiu um pouco de base. Deixa eu ver do outro lado. Engraçado, esse outro lado não saiu. Pera aí. Vamos ver aqui. Na verdade, vamos pegar um papel limpo, né? Ó, vamos ver aqui se escorre base ou se escorre só água. A gente escorreu um pouco de base, mas assim, quase, quase nada. Cadê o foco? Ó, aqui. Vou usar até o mesmo papel que do outro lado tá limpo, pra gente economizar e fazer a mesma coisa desse lado aqui. Gente, é uma delícia. Quando entra essa água no meu olho, começa a arder. É indescritível. Mesma coisa desse lado. Um pouco de base. Ó. Agora é aquele momento da ousadia. Pera aí, que tá acabando é o papel, gente. Eu não economizo, ó. Pegar um só. E a gente encosta no rosto. Fica sair. Não saiu. Gente, não saiu. Ó. Só água. Peraí. Fazer aqui agora do lado do hidratante.
Porque não tem mais papel higiênico, acabou. Ah, do lado do hidratante sai um pouco. É o que eu sempre espero. Mas assim, hiper, mega, ultra dentro do aceitável. Ainda mais porque a base não promete ser a prova d'água. Quando ela não promete, o que eu espero no mínimo é que a base não derreta inteira quando a gente joga uma água e sai aquele negócio branco escorrendo. Enfim, a base está aí, intacta. Nem esbranquiçou, fez aquelas bolinhas brancas que depois secam, ó. Tá maravilhosa. Ruby Rose aprovadíssima. Estou curiosíssima para testar os corretivos dessa linha Fios, que estavam com a embalagem a coisa mais linda do mundo. Enfim, tá vindo muito lançamento bafo aí. Quero testar todos. E você, já comente aqui desesperadamente qual o próximo lançamento da Ruby Rose que você quer ver. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau!